Olá, boa tarde a todos. Sou PY2 Mike Romeo Golf. Fazendo um vídeo aqui dessa turbina osciladora de FM. Postei um vídeo aí esses dias. Estão perguntando pra mim, me mostrar como é que coloca a bobina osciladora mais próximo da dos pinos da válvula, né? Recebi vários pedidos aí para mostrar como é que faz, meus inscritos. E estão a fim de fazer, né? Então vou mostrar aqui, ó. A válvula, ela é a seguinte, ó. A válvula é um L84. Ela tem aqui o... Tem o pino 1. Pino 1, pino 2. Pino 2 que tá entrando aqui com um capacitorzinho. Capacitorzinho 4.5 PF NPO. Tá entrando aqui na grade 1. Essa válvula é L84, a pino 1 e pino 2, ela é a grade 1, né? Grade de controle. Bem pertinho, olha. Bem pertinho mesmo, né? Tem que ser pertinho, né? Para não ficar fácil para os ajustes, né? Olha lá. Tá bem pertinho aqui o capacitorzinho. Aí aqui o pino 3. O pino 3 é esse aqui, ó. Da onde tá saindo aqui do... Uma volta e meio de fio, né? É 5 espira, na volta 1,5 da espira, aí sai com a ligação pro pino 3 da válvula. Sai pro pino 3 da válvula. Esse pino 3 aqui é o catodo, né? Pino 3 é o catodo, olha lá, pino 3. Pino 3 é o catodo, bem pertinho, olha lá. 4,5 é o filamento. Coloquei esse fio preto aqui, ó. Fio preto aqui é a carcaça, né? Lá. Fio preto. Fio branco é o pino 5, que é o filamento. Fio branco é pino 5, é o filamento. Pino 6 não tem ligação. Eu liguei aqui essa pontinha aqui. Onde é que tá ligada essa bobina aqui, ó. É 5 voltinhas de fio 20, AWG. Esmaltado e vai ligado. Ele vai ligar aqui ao pino 7 da válvula. Pino 7 da válvula. Esse fio vermelho aqui que vai entrar uma IB. Esse fio vermelho aqui, ó, é uma IB. Tá entrando aqui no pino 7. Esse IB tá entrando através aqui. Eu não coloquei. Mas está entrando através aqui de um choque de RF, né? Aqui tem que entrar com choque de RF. A voltagem que vem no choque de RF ligar aqui, ó. Choquinho aí de 2,5 mm, mais ou menos, colocar aqui. E aqui é a grade screen, que é o pino 9. Esse fio amarelo aqui é a grade screen. A grade screen vai entrar lá com o resistor lá, tá no esquema. Então é isso. Ficou pertinho pra vir aqui, ó. Bem facinho. Tá bem no clarinho aqui, ó. Tem que colocar bem próxima mesmo, né? Aqui eu coloquei com ferrite, né? Se quiser fazer com trimmer, só tirar o ferrite fora e colocar um trimmer. O trimmer sai da grade 1.
O trim sai da grade 1, vai para o chassi. Dando uma mostrada aqui, se gostar, dá um gostei. Mas é como é que faz, mais ou menos aí, né? Aí quando for colocar lá no chassi, tem a possibilidade de colocar. Possibilidade de colocar ela vários jeitos, né? Você pode colocar ela de pé, assim, ou pode colocar assim, né? Do jeito que achar melhor. Aí, vou colocar no chassi de assim, ou pode fazer uma perfuração, colocar de pé ela, tá boa. Pode colocar de assim, ou pode colocar ela de pé, né? Fazendo uma foto aqui. Se gostar, dá um gostei. Ficar sempre aí no inscrevendo no meu canal. Os que não inscreveram ainda, para que possa ver as novidades. Colocar a bobina bem próxima mesmo da válvula. Você tem um transmissor de FM aqui com uma antena bem alta mesmo. Uma antena aí de 10 metros de altura, né? Vai ter um alcance aí de 10 km a 15. Quanto mais voltagem na válvula jogar, sai com 260 ou 250 volts, é 10 km. Se eu aumentar a voltagem para 300, 350 volts de placa, ela vai atingir mais, né? Quanto mais voltagem, mais ela vai. O 350 volts, 15 km. 260 volts, pode fazer, que é mais fácil fazer, né? Uns 10 km. Também tá bom, né? Não precisa mais do que isso. Tô de volta aqui, agora eu vou mostrar como é que se coloca a bobina do FM mais pertinho possível aqui do pininho da válvula, né? Essa válvula aqui é a 12. 12 não, essa válvula aqui é a 10BQ5. É como se fosse a L84. Ou a 6BQ5. Isso aqui é 10 volts de filamento. A grade 1 dela, ó, a grade 1 coloca lá um resistor de 47K saindo da grade 1. E vai pro chassi lá. Aqui eu fiz uma ligação da massa aqui, ó. A grade 1 liga para carcaça chassi, o resistor de 47K. Aqui tá com 39. Mas pode pôr de 47, 50. 47 que mais tem, né? Mais ou menos isso aí. 47, 50. Esse é o pino 1 da grade. Pino 1 da válvula. O pino 1 e o pino 2 é o mesmo. O pino 1 e o pino 2 são o mesmo. Tanto faz colocar no pino 1 ou faz colocar no pino 2. É a grade 1. Conforme já comentei, esse resistor aqui de 47K. E daqui sai esse capacitor aqui, ó. Esse capacitor aqui é um capacitor de NP0. Ou micro prateado, ou poliéster não, estiroflex. Mas o mais usado aqui é o óleo disco, NPO, 4,7 PF, 100 volts, 150 volts. Aí pode pôr, botar se quiser aqui. Bom, sempre acima de 100 volts aqui. Esse capacitorzinho tá ligado aqui do pino 1 e no terminal da bobina. Essa bobina aqui é 5 voltas, né? Ela vai terminar aqui bem aqui no terminal, olha. Sai aqui, vem aqui, é terminal. O começo da bobina
Vai para massa, né? O zero vai para massa. O zero. Aí dá uma volta e meia. Essa volta e meia tá aqui, ó. Ela tá ligada no pino 3. O pino 3 é o catodo da válvula. Pino 3 é o catodo. Uma volta e meia vai pro catodo, olha lá. Uma volta e meia vai pro catodo. O zero vai pra massa, olha lá. E a ponta da 5 voltas, através desse capacitorzinho aqui de NPO. Vai entrar na grade 1. Lá na grade 1 desacopla lá com esse resistorzinho aí de. Resistorzinho de 47 R. Pino 4, pino 5 é o filamento. 4, 5. 4, 5 é o filamento. Coloca o fio de filamento aqui. Pode aterrar um lado. Aterra um lado aqui do ou 4 ou 5, vai no chassi e o outro lado vai filamento. Se for uma válvula de 6 volts, coloca 6,3 volts. Se for uma válvula de 10 volts, coloca um transformadorzinho que fornece 10 volts para a válvula. Mas geralmente a saída aqui é 5 é 6,3 volts, né? Aqui eu vou usar uma 10 daqui é 5, eu tenho uma sobrando aqui, eu vou utilizar ela. O pino 6 é livre, o pino 7 é a placa. O pino 7 é a placa, né? Onde é que tá entrando essa bobina aqui, ó? Essa bobina aqui, ela é 5 voltinhas também, ela. No pino 7, que é a placa. O pino 7 é a placa. E ali no pino 7 vai entrar o choque de RF de 2 microamperes. E o pino 9 é o screen, né? O pino 9 é a screen, o pino 9 pode usar lá um resistor lá de 47K, uns 2 watts. E colocar assim, agora já fiz um chassizinho, já fiz a perfuração, aí vou colocar lá no chassi, vou colocar lá e vou mostrar como é que ficou. Já fiz, estou fazendo chassi, colocar as duas válvulas, já furei. É um chassi bastante grande, vou colocar o transformador, vai ficar assim por baixo. Ó. Por baixo dela fica assim, ó. Bonitinho, né? Que da hora. Aí, ó. Tem uma fotinha aqui. Então é isso. Tá bem pertinho mesmo, olha lá. Coloca bem próximo, olha lá. Bem próximo assim pra não dar. Pra ficar melhor pra. O sinal é melhor, né? Não tem muito fio comprido, essas coisas. Tem que ser bem curtinho lá. Liga tudo pertinho da válvula. Gostadão, gostei. Depois eu vou colocar lá no chassi e mostrar como é que ficou. Um abraço, bye bye, até mais.